E a nossa equipe continua no local agora acompanhando uma nova desocupação na área Chavante Marauat Sede. E moradores do Posto da Mata estão tentando impedir os trabalhos dos agentes do governo que cumprem a ordem judicial para a retirada das famílias da região. O clima ainda é tenso. Os moradores de Posto da Mata montaram nesta fazenda, que está na lista das propriedades a serem desocupadas, mais um ponto de resistência. Eles aguardaram a chegada dos policiais, mas ninguém apareceu. Na propriedade são criadas 3 mil cabeças de gado, que ainda não foram retiradas, como determinou a ordem judicial. Não vai ter um prejuízo de quanto? Aproximadamente 10 milhões. Considerando o valor da terra e considerando a desvalorização do gado na região. Depois, o comboio formado por caminhonetes, carros, seguiu pelas estradas de terra da região e também pela BR-080, uma rodovia cheia de buracos e lama. O grupo procurava uma suposta base militar que teria sido montada na Fazenda Conquista, mas a propriedade tinha sido desocupada um dia antes. A área da fazenda não é mais utilizada para plantio. Foi embargada pelo IBAMA, que aplicou multas milionárias pelo plantio de grãos em área considerada indígena. Mas além das grandes propriedades, pequenos produtores estão sendo alvos da operação policial. Faz 8 anos que ali, naquela casa, funcionava um bar e restaurante, às margens da BR-080. Neste trecho de 30 quilômetros, era o único ponto para os motoristas, para quem passava por aqui, poder fazer uma refeição. Seu Edilson, proprietário do estabelecimento. E agora, por causa da ordem judicial, seu Edilson foi obrigado a deixar tudo para trás. E agora, seu Edilson? Eu não tenho lugar para ir e construir aquilo ali, ó, com a ajuda dos caminhoneiros. E, como é? E agora essa vai ser sua moradia, hein? Vai. Viver aí. Desse jeito que o senhor está vendo aí. É. Eu vou para onde? Eu não tenho lugar para ir. Vou viver desse jeito aqui, ó. O vice-presidente da República, Michel Temer, falou ontem durante uma entrevista coletiva sobre a desocupação da área, considerada pela Justiça como terra indígena. Ele esteve em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, para o lançamento, a inauguração de uma fábrica de celulose. De acordo com Temer, o governo federal deve coordenar ações que permitam a convivência entre indígenas e produtores rurais. Veja. Você veja que as declarações todas do governo têm sido de não repudiar os direitos dos indígenas, né? Que afinal é uma tradição histórica do nosso país, mas ao mesmo tempo tentar coordenar essa atividade de maneira a não prejudicar aqueles que na terra produzem. Então está havendo uma política do país, e eu participei, como você disse ontem, de uma grande reunião de deputados federais e senadores de Mato Grosso, né? Que estavam preocupados com uma questão localizada lá em Mato Grosso, né? Mas a busca de um consenso, a busca de uma coordenação que permita, volto a dizer, o prestigiamento dos direitos dos indígenas e, ao mesmo tempo, a fixação à terra do homem, tem sido uma tônica da política pública brasileira. Vamos coordenar de uma certa forma que permita a convivência entre os chamados aldeamentos indígenas, as terras indígenas e o interesse dos produtores.